Este não é um supermercado normal. Não há caixas, nem é preciso registar os produtos como noutras soluções já existentes. É tudo automático. À entrada, o cliente identifica-se com um código QR e depois é só colocar os produtos no saco, no bolso ou levá-los na mão. Repito, não é preciso registá-los. A cobrança é feita no cartão logo que passa a porta. O sistema foi criado em Portugal, inspirado no da Amazon Go, e é conseguido com a mesma tecnologia de visão computacional usada nos veículos autónomos. A mesma tecnologia que me permite num carro autónomo reconhecer pedestres e reconhecer os carros que circulam à volta do carro é a aplicação da mesma lógica, que é a capacidade de dar à máquina, a capacidade de perceber o espaço e o contexto, e essa capacidade permite-nos identificar primeiro todos os clientes que estão dentro de loja e cada um dos produtos que estão na prateleira. E isto é feito com recurso a 230 câmaras colocadas no teto e 400 sensores nas prateleiras. Quando o cliente entra na loja, passa a ser seguido, mas não é filmado no sentido tradicional, é apenas um boneco para o computador. A câmara consegue ver o que o cliente retira da prateleira, algo que é confirmado pelo sensor de peso, ou então o que coloca de volta. Por isso, o furto aqui torna-se quase impossível. Não existe o conceito tradicional, não é, de alguém poder tirar um artigo da prateleira e escondê-lo para não pagar. Portanto, se tirar da prateleira, está no carrinho. Se vou devolver à prateleira, sai do carrinho. A rapidez do processo é o mais apreciado. Todo o tempo que se poupa é importante, não é? E este conceito facilita. Acho muito gira, é muito inovadora. A Sonae investiu 1 milhão de euros neste projeto, que vai servir de laboratório para tornar a tecnologia madura. E alargava, efetivamente, pode ser em outros conceitos ou outras lojas com o mesmo conceito desta, ou, provavelmente até mais relevante, conseguir aplicar esta tecnologia nas lojas Continente existentes. A loja não tem caixas, mas emprega repositores e há funcionários para dar apoio aos clientes. Esta é claramente a primeira loja onde pode entrar, pegar no que quiser e sair sem ter que dizer nada a ninguém.